Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Espero mais uma vez que vocês estejam bem, que vocês estejam se cuidando e vamos dar continuidade aos nossos equilíbrios usando rolo de papel higiênico. E no final da aula eu tenho um desafio para vocês. Quero ver nesse desafio quem vai ser o primeiro a conseguir, tudo bem? Então, vamos lá, peguem os nossos rolos de papel, vai lá mais uma vez, peça para o responsável. Fala para ficar despreocupado que vocês não vão estragar os rolos, tudo bem? Então, a gente vai ficar em pé, vai dobrar o joelho, vai ficar nessa posição e apoiar o rolo e vamos contar até 10. Você pode colocar a mão para trás, ou abrir a mão, ou deixar a mão aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa! De novo, viu lá? Então, um pouquinho só que você se desconcentra, ele cai. Então, vamos repetir o movimento. Vamos ficar concentrados para que não caia. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Ah, professor, tá fácil. Tá fácil? Então vamos equilibrar. 2. E vamos contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos para a outra perna. 1º, certifique-se que os rolos estão na posição que você acha correta para depois você começar a contar. Porque às vezes você não arrumou ele na posição certa e já sai contando, ele cai. Então, 1º. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vamos tentar com 3? Aqui, a gente pode usar a perna que você tem mais facilidade, tá? Então, arruma bem os rolos, certifique-se que ele está na posição ideal e vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos tentar com a outra? É mais difícil. Desafio bônus é o seguinte, tá? O que a gente vai fazer? A gente vai ajoelhar ou ficar agachado e tentar equilibrar na testa e levantar. Equilibra na testa e levanta. Se tiver fácil, pode pôr 2 rolos. Tudo bem? Então, eu quero ver nesse desafio bônus quem vai ser o primeiro a conseguir equilibrar com a cabeça. Detalhe, tenta jogar o pescoço o mais para trás que vocês conseguirem. Por quê? Porque assim a testa ela vai ficar mais reta. Ó. Subiu. Vamos tentar descer. Descendo.
Tudo bem, pessoal? Esse é mais um desafio. Quero ver quem vai ser o primeiro a conseguir. Mais uma vez, muito obrigado por vocês estarem assistindo as aulas, por vocês estarem curtindo. E aguardo vocês na nossa próxima aula. Tchau!